O povo entendeu da equipe de cuidado faz a comparecer ao ringue. Não, para também. Não foi mais. Estranho. Uma coisa estranha. Thank you.
do ventilador? Seu bem. Tá começando a esquentar muito. Obrigado, tá bom? Assim que ele levantar, eu já vou desligar pra ver se já vai terminar. Vamos, vamos, vamos.